no vai e vem das vagas, na subida e descida das marés, no dia e na noite, nas estações do ano, na força cíclica das torrentes. A natureza é feita de perpétuos movimentos, de alternâncias ritmadas, de ciclos eternos. A vida assume muitas formas, das mais simples às mais complexas. Ocupa todos os espaços e ambientes, aquáticos e terrestres, em mil teias interdependentes, no equilíbrio, muitas vezes frágil e precário, onde todos dependem de todos. Entre o Mediterrâneo e o Atlântico, entre o litoral e o interior, entre o sul e o norte, Portugal é um país de contrastes, sendo a diversidade uma das notas dominantes das nossas paisagens. Das ilhas solitárias, às Gândaras, às Lesírias, aos campos, às serras, a presença do homem é uma constante, havendo por isso mesmo uma forte componente cultural nas nossas paisagens. Assegurar a perenidade destes recursos, a manutenção dos habitats e das espécies e contribuir para o desenvolvimento sustentado é a tarefa primordial das áreas protegidas, as quais englobam os ecossistemas mais ricos e mais frágeis. Os monumentos naturais e as paisagens mais espetaculares. As formas de vida e de viver mais autênticas e genuínas. Testemunhos ancestrais da nossa cultura. A rede de áreas protegidas é ela também uma teia que liga os sítios entre si, contribuindo para a manutenção das populações, da flora e da fauna, que liga as memórias do passado ao presente, que garanta sustentabilidade para o futuro. O mar, princípio da vida na Terra, manancial de recursos, condiciona também uma boa parte do clima de Portugal e é um elemento fundamental da nossa paisagem, da nossa história e do nosso imaginário, o mar da Ocidental Praia. O litoral é a zona de interface entre a terra e o mar, onde estes ambientes se enfrentam, avançando e regredindo.
Na longa costa portuguesa, os contrastes são bem evidentes. Na morfologia, onde os extensos areais e mares de dunas, ora de vagas alterosas, como nos medos de Santo André, ora de pequenas vagas, como São Jacinto, alternam com as arribas, algumas recifes de mares antigos, testemunhos eloquentes da história da terra. Outras, onde observamos a sobreposição das rochas em várias camadas, os enrugamentos e as fraturas, a ação contínua da erosão, com efeitos tão diferenciados sobre os granitos, os calcários, os arenitos e os xistos, formando muralhas onde, ora, dominam os cinzentos e os castanhos, ora, os ocres e os róseos. Na ocupação, os contrastes são também evidentes, pois as urbes populosas e os portos alternam com zonas desabitadas. Encontramos diferenças nas próprias águas, da transparência da Arrábida, único troço da costa verdadeiramente mediterrâneo, onde os matagais de medronheiros e folhados caem abruptamente para as enseadas calmas, que constituem a primeira reserva marinha portuguesa. As paisagens atlânticas das Finisterras, de mar revolto, como a Roca, o Sardão ou São Vicente, onde, enfrentando os ventos salgados, medram plantas raras nos delgados solos e nos interstícios das rochas, algumas das quais constituem endemismos locais. Contrastam também as atividades humanas. Há lavradores marítimos na Apúlia, que lavram as dunas e as fertilizam com sargaço, que içam e recolhem as velas dos seus moinhos junto ao mar.